E assim acabou o confronto entre as torcidas Millwall e West Ham. O pior que aconteceu foram as frutas sendo jogadas ali do mercado que está separando. Ali a torcida do West Ham. Ó, polícia indo ali tentando separar eles. Cachorros de polícia. Estão tentando pegar os torcedores a cavalo, separar, que aqui desse lado fica a torcida do Millwall. É, que sai por essas ruas daqui. Até agora a polícia conseguiu separar as torcidas, mas o clima está pesado.